Olá pessoal, boa noite, tudo bem? Isso aí, vamos lá. Como eu falei para vocês, essa vai ser uma gravação, pois infelizmente a transmissão ao vivo para o YouTube está comprometida. Então, diante dessa situação, sou obrigado a transmitir durante a semana e depois no fim de semana nós nos reunimos para comentarmos, caso alguém queira. Se alguém não quiser, se ninguém quiser, em meia hora eu fecho o programa domingo e tudo bem. Mas ficarei muito feliz em poder esclarecer qualquer dúvida acerca desse vídeo ou o tema em si, que esse principalmente é muito complexo. Por quê? Porque fere na alma toda a religiosidade cristã. Vocês vão entender por quê. Agora, mas antes, deixa eu reiniciar aqui o programa Hora da Magia do Caos, mas agora operando com os Daimons do Grimorium Verum. Ok, ou também com outro título que tem é True Grimoire, ou seja, os novos Daimons fora da lista da Goetia. Para quem se preocupa muito em saber quais são os mais poderosos, pode sair dessa corrida, pois o resultado que você obterá, tanto nos Daimons da Goetia como dos Daimons do Grimoire Verum, é particular conforme o elo que você desenvolver com qualquer das energias denominadas demônios. Lembrando que os demônios, os deuses de hoje são os demônios de amanhã. Ainda com a concepção próxima à dos djinns, erroneamente traduzido como gênios, onde o acesso a essas energias, pela falta de uma denominação melhor, acessamos dimensões diferentes da nossa concepção normal, e que notarão pelo vídeo de hoje, onde finalmente entro no conceito de tempo e espaço, além do que vossos manipuladores acadêmicos negam para que nada saia de suas páginas. Pois bem, o que farei então? Passarei informações que não estejam nos livros de minha autoria, Grimoire Verum, Carpe Nicrum, mas a parte ritualística não é muito diferente à da declarada no conteúdo sobre Goetia, logo no início dos vídeos. Então, eu vou direto para os Daimons, em menor quantidade do que a lista da Goetia, 72, conforme a hierarquia, entre aspas, declarada no livro, que está cheio de furos. Então, eu seguirei a lista em ordem alfabética, cada Daimon a cada novo domingo. Ou, no caso agora, durante a cada nova semana, para que no domingo possamos discutir. Em virtude de muitos fatores alterarem desde a interpretação dos Daimons até o acesso a essas energias durante a ritualística, a etimologia exerce bem menos influência a cada Daimon do que as outras características, sempre conflitantes de um autor a outro. Então, quando declarar que João falou isso e no Apocalipse está escrito outra coisa, nem eu quero ter a palavra final e quero que vocês façam a pesquisa e talvez a prática, muito baseados no que o outro disse, até mesmo no que eu digo. Mas temos apenas argumentos e não a verdade final, assim como você. Desde a sua origem, em cultos imemoriáveis, colhidos dados aos poucos e detalhados no decorrer da pesquisa, até mesmo dentro das concepções hebraicas e outras mais modernas desses seres, eles foram com o tempo corrompidos por completo da realidade dos fatos, já na sua própria época, quando atualmente vivemos numa síndrome de más ou péssimas traduções, já das traduções erradas dos cristãos originais. Então, é pior do que religiosos desinformados. Então, eles são, não é que eles são desinformados, eles são mal informados. Então, muito mais do que na Goétia, os demônios fora da lista dos 72 que Salomão, o profeta, tanto para hebreus quanto para islâmicos, e que cristãos deveriam também atribuir-lhe esse cargo, ele teve acesso, e por incrível que pareça, os conflitos entre os próprios religiosos, sejam entre hebreus ou entre cristãos, escritos na mitologia interpretativa referente, são muito maiores. Muito mais influente quando são a apresentação de que este Deus que todos chamamos não é nem bom nem mau, mas quando é para ser mau, ele vai fundo, literalmente. Então, para olharmos no fundo do poço de Deus, vamos começar pelo Abaddon, ou Abaddon, ou Abaton, com T de tango, ou Apollyon, isso é mais para os gregos. Para uns, um demônio maior com resistência entre os mundos, particularmente apresenta-se mais na feição masculina, e segundo alguns praticantes com a dimensão de até 9 metros. Vai saber. Ou, para outros autores, o nome do próprio inferno. Calma, ele não é Satã, mas é onde Satã faz sua residência. Aos que interpretam como um ser,
principalmente cristãos, em distinção a um local, ele, entre aspas, seria mais rápido do que os caçadores de sombras, como o anjo da morte, conhecido como o Senhor dos Caídos. Novamente entramos na ambiguidade oriunda dos hebreus e tão mal interpretada entre cristãos quando transformaram o mundo dos mortos em inferno. Aí fica nítido. Sheol, para os hebreus, foi traduzido já nas origens dos tradutores cristãos de 700 adiante como inferno. Quer dizer, não 700, 1200. Que foi totalmente deturpada a Bíblia dos cristãos pelos cristãos. Ok? Então, claro que pela patologia cristã de condenar a vida após a morte, condenar o espiritismo e seguirem a bula hebraica de comandarem aqueles que falam com os mortos, necromancia com pedradas, diante dessa condenação da morte, aí se torna plausível denominar o mundo dos mortos como inverno. Inferno. Agora, para o paganismo, por exemplo, onde a morte faz parte dos ciclos da vida, é uma parte com a qual lidam naturalmente, para entender assim a condenação da religião cristã ao paganismo. Não se deve por eles terem feito qualquer coisa, mas pelos pagãos resgatarem a naturalidade de um fato natural, morrer. Essa patologia de condenar a morte como algo infernal é tão notória nas escrituras cristãs que todo um capítulo do João, o Apocalipse ou Revelações, serve como livro mais sagrado para os cristãos. E neste, o Abaddon só poderia pegar suas férias quando os mortos voltarem para a terra, assim como os zumbis vierem dar as suas chupadas. Bem, creio que você também tem o bom senso de separar a ficção da realidade, a entender que o cristianismo, assim como os zumbis, condenam o Abaddon e a ser sempre a cada vez mais poderoso. Mas existem outros detalhes que precisamos considerar esse personagem em particular, e sobre toda a desinformação propagada pelos cristãos para matarem tanta gente. Isso mesmo, os terroristas de qualquer lugar aprenderam com os cristãos que quem não se encaixa com a filosofia pessoal e causa qualquer ameaça precisa ser morto ou morta. Assim como foi na Inquisição. A primeira aula de genocídio que a humanidade teve dos cristãos foi a Inquisição, que agora, com a vingança dos islâmicos, vingança entre aspas, por favor, é o único termo que pode ser interpretado na visão cristã. Em particular dos iranianos, os xiitas mais no caso, sobre todo o resto dos cristãos, judeus, ou seja lá de quem for, é a mesma coisa que os fabricantes de foguetes nucleares fazem e que antes cristãos faziam de forma meticulosa e com precisão cirúrgica na Idade Média, em nome de Jesus. Tenha certeza de que quando pegarem o mesmo poder que vinham depois de 1300 dos seus líderes balbuciando antigos escritos como a verdade absoluta nas TVs, serão os mesmos que outra vez restaurarão o genocídio de quem pense diferente. Então, agora eu falei de cristãos, mas quem for que estiver no poder sempre vai cair nessa fatalidade que de quanto mais poder, mais gente mata. O que é Abaddon? Na Wikipédia, vamos pensar nos termos atuais. Na Wikipédia, Abaddon em hebraico, também conhecido como Apolion, é um termo hebraico que tem o significado de destruição ou destruidor. Na Bíblia hebraica, o termo figura 6 vezes, pois todas elas na literatura da sabedoria em Jó 26:6, Jó 28:22, Jó 31:12, Salmo 88:11, Provérbios 15:11, Provérbios 27:20, e no Novo Testamento já a palavra é aplicada apenas em Apocalipse 9:12. Na Bíblia hebraica, Abaddon é usado como referência a um abismo sem fim, geralmente próximo a Sheol. Sheol é mundo dos mortos. Erroneamente traduzido pelos cristãos a partir de 1200, não era nem 700, é 1200 como um inferno. Okay? No Novo Testamento, em Apocalipse 9, um anjo chamado Abaddon, isso já para o Novo Testamento, okay? É descrito como o rei do abismo sem fim, de onde emerge um exército de gafanhotos, Apocalipse 9:11. Nota-se aí já a distinção ou a má interpretação errônea que cristãos já mostram que sempre querem colocar a realidade dos fatos culpando alguém. São aqueles 3 dedos para o próprio umbigo. Aponta um para dizer quem é aquela pessoa culpada, só que esquece de apontar, que está apontando 3 dedos para o próprio umbigo, assumindo a culpa.
de que você está também nesse inteirinho, também foi causador do direto ou indiretamente causador de qualquer desgraça. Quando você participa, claro. Então, na Bíblia hebraica é usada como desculpa, Abaddon em hebraico também é conhecido como Apolion, é um termo hebraico que tem o significado de destruição ou destruidor. Então, na Bíblia hebraica, ele é usado como referência a um abismo sem fim, geralmente próximo a Sheol, e no mundo do Novo Testamento, como falei, ele emerge junto com um exército de gafanhotos. Poderíamos interpretar seria como aquela linguagem alquímica, onde coisas e objetos são nomeados, enquanto que pessoas não são interpretadas pelos seus próprios nomes. Então, dando sequência à péssima interpretação cristã, eles foram além. Eles também deram nome a ele como o segundo príncipe do Tártaro, ou príncipe do abismo, o anjo do abismo, entre outros diversos nomes, mas incongruentes. Já nas escrituras hebraicas, Abaddon vê como significa o lugar da destruição, casa com o significado do que os cristãos denominam como príncipe, ou como ser, Abaddon. Mas no caso, Abaddon, na origem, ele é um local. Tá? É o reino dos mortos e está associado com Sheol, como falei. Então, como uma entidade individual, em vez de um lugar, já para os cristãos, Abaddon é frequentemente identificado como anjo destruidor do Apocalipse. Então, você já começa a discernir que, em virtude do preconceito que eles têm com a morte, mesmo sendo um fato natural, condenando como um inferno, que é Sheol, o mundo dos mortos perante os hebreus, mas perante os cristãos é o inferno, já se vê que esse Abaddon, que é o desenrolar da morte em si, o local para onde vão as pessoas quando morrem, já vê uma grande diferença. Então, vamos tentar interpretar perante os cristãos e o seu Apocalipse. Eles alteraram o que é Abaddon. Eles colocam a ideia do exército de gafanhoto. A gente precisa analisar a partir daí, não como um ser, mas como uma transição, como um plano de transição. Nessa transição, se colocarmos no simbolismo de gafanhotos, qual é o papel dos gafanhotos natural? É devorar um ser em pedaços. Geralmente são árvores ou plantações inteiras. Eles devoram tudo, vão comendo aos poucos. Então, poderíamos interpretar uma transição entre a vida e a morte perante se levarmos os gafanhotos numa simbologia dentro da no campo de transição entre a vida e a morte, como um abandono do corpo, da consciência ao abandonar o corpo, como se fossem gafanhotos devorando a sua existência. Então, vamos interpretar também essa má tradução dos cristãos que, em decorrência dessa má interpretação, eles julgam que Abaddon se levantará depois que o quinto anjo tocar sua trombeta. Lembre-se, Abaddon não é um demônio, é um anjo, anjo da destruição. Anjo porque ele é autorizado por Deus. Ele não é discípulo de Lúcifer. Não é comandado por Lúcifer. Então, já entramos numa coisa muito peculiar, que é uma contradição em si. Cristãos até têm o Abaddon como o rei dos mortos, o anjo do abismo. Então, como o Apolion é oriundo dos gregos, fica uma interpretação errônea no Apocalipse 9:11. Antes de tornar um demônio, Abaddon era um arcanjo e seu nome era Muriel. Ele tinha sido encarregado por Deus de recolher da terra que seria usada a terra que seria usada na criação de Adão. Ou seja, na teoria da criação do ser humano na Bíblia, quem trouxe a terra para criar o Adão foi Abaddon. Ele é um anjo, era um anjo.
Só que naquela época não precisava destruir, não precisava se preocupar com morte. Todos estavam no paraíso, né? Então, todos, inclusive os anjos, demônios, entidades corporais, sentem medo de Abaddon. Por que que todos sentiriam medo de um ser, de um rei? Incongruente. Novamente, resgatamos a visão hebraica para que se tenha alguma congruência nessa interpretação do temor dos anjos, demônios, entidades sentirem medo de Abaddon. Então, todos, inclusive anjos, demônios e entidades corporais, sentem medo dele. Abaddon também tem um papel de destaque no juízo final, como aquele que levará as almas para o vale de Josafá. Nítido o papel dele, não como ser, mas como local, onde existe a transição entre a vida e a morte. Ele é descrito no Apocalipse por estar presente no túmulo de Jesus no momento de sua ressurreição. Ou seja, Jesus morreu, ele não ressuscitou. É que o espírito dele passou a ser visível, mas ele morreu. Então toda a ideia de ressurreição de Jesus Cristo cai por água abaixo. Na própria definição disso. Então talvez seja por essa questão que a Igreja Católica Apostólica Romana e suas Bíblias derivadas da sua tradução corromperam a origem do Abaddon para glorificar Jesus. Mas Jesus era mortal, ele morreu. Ele morreu. Então, não que. Depois vocês entenderão que para magia, mesmo morto, magia e para ciência até, mesmo morto, ele não deixou de ser divino. Então, isso é muito importante para diferenciarmos na magia a visão crítica que temos, distinta da visão patológica, religiosa, onde até a verdade é deturpada de acordo com o interesse de quem comanda isso. Okay? Eu não estou dizendo que os fiéis que seguem os ensinamentos de Jesus estão errados, mas a tradução que vocês estão seguindo, interpretando Jesus como essa tradução, não os escritos de Jesus, mas o Jesus, o próprio personagem, com essas traduções, está corrompida. Ok? Então, alguns teólogos acreditam que Abaddon pode ser apenas um anjo. Teólogos, não são o pessoal da mão esquerda, mas os teólogos afirmam que ele é apenas um anjo. Anjo que detém a chave para o abismo do Apocalipse. Ou seja, aí já passa a ser uma coisa de senso comum que essa interpretação, nomeada como Apocalipse, ela não é uma restrição para quando houver o final dos tempos, mas quando morremos. É uma transição que a pessoa ela vai para um juízo e que depois ela, conforme for, se ela não aprender, não se desenvolver, ela não sai do abismo do Apocalipse. No livro chamado Dictionary of Angels, Including the Fallen Angels, descreve: ele prendeu o dragão, a antiga serpente, que é o diabo, é Satanás, e amarrou por 1.000 anos. Aí é muito interessante que vemos a mitologia suméria sob o papel de uma personagem chamada Tiamat, nítida na mitologia cristã. Para quem não conhece Tiamat, ela foi resgatada nos escritos também de Lovecraft. Existem, eu não lembro aqui qual o texto que o Lovecraft fez que inseriu ela, mas ele aproveitou vários ícones da mitologia suméria e incorporou nos seus escritos de terror. E lembramos que ele é um dos mestres do Stephen King, um dos atuais autores de terror mais destacados. Então, como vemos um vínculo com a mitologia suméria, então, de acordo com o exposto, Apollyon é um santo bom, anjo, servo e mensageiro de Deus, mas em oculto, em geral, em escritos não canônicos, ele é mau. Então, já vemos que existe uma confusão derivada da confusão. Então, é um efeito dominó que vai se multiplicando. Em vez de ser só uma linha de dominó, são várias linhas que vão sendo sem fim. Fica difícil você interpretar o Abaddon ou Apollyon como um ser, mas aí só dá para interpretar como se fosse realmente a transição entre a vida e a morte. Então, Abaddon é uma entidade que, para quem é cristão, é uma entidade que aparece no livro do Apocalipse, o último da Bíblia. No livro, ele é relatado
enquanto arrasta incrédulos e outras pessoas pecaminosas a um poço sem fundo, para depois torturar o povo da terra com diversas pragas. Pragas, gafanhoto. Dá para entender a deterioração física como uma coisa. A putrefação dos nossos corpos como uma coisa natural após morrermos? Agora, colocar isso ocupa nos gafanhotos do inferno? Ou colocar isso como oriundo de uma destruição? Não, nosso corpo padecendo, ele apodrece. Sim, como se fossem gafanhotos comendo carne a carne, cada perfil da tua carne depois que você morreu. É uma interpretação cristã. Então, assim ele passou a ser interpretado como o anjo da destruição, é um dos mais poderosos no ranking do inferno, com muitas legiões de demônios sob seu comando. Quando chegar a hora do apocalipse, é provável que seja ele o demônio que vai orquestrar a coisa toda, ou não. Acho que dá para entender por que isso não existia no Salomão. Não dava para existir. Então, Salomão, quando fez a Goécia, não podia colocar a transição entre a vida e a morte como uma coisa demoníaca. E muito menos criar um ser para simbolizar isso. Porque não é um ser. Isso é um procedimento. Então, nas tradições judaica e cristã, Abaddon não é apenas a personificação de um anjo caído, mas um local real de destruição. Em Jó 31,12, Abaddon é descrito como abismo infernal, pois seria um fogo que consome para Abaddon. Então, para Abaddon, o fogo que consome da morte é como se você passa a queimar. Então, todas aquelas imagens do inferno com em chamas, seria mais a transição do corpo que desliga da carne e tem que passar por um processo de adaptação, ou que volta para o ciclo reencarnatório, ou que se diviniza de uma vez, ou então ele cai no abismo sem fim, aí perde sua própria noção de identidade, ok? Alguns acreditam que Abaddon é um ser manifesto, alguns cristãos acreditam que é um ser manifesto e também um poço sem fim que ele supervisiona. Então, ao mesmo tempo que é o poço, essas pessoas se confundem como se fosse um ser que administra esse poço. Sempre tem que colocar alguém culpado da realidade dos fatos, em vez de aceitar como se fosse uma coisa natural. Então, João descreve sobre esse abismo em Apocalipse, descrevendo que depois que o quinto anjo toca sua trombeta, uma estrela cai do céu e abre o abismo. Uma tempestade de fumaça surge, e da fumaça uma praga de gafanhotos surge para atormentar, não para matar, homens que não têm o selo de Deus na testa. Ou seja, claro, aquela velha coisa de criar um problema para vender a solução. Então, e como se isso fosse um pecado, morrer fosse um pecado. Ele coloca: quem não tem o Deus na testa vai ser comido pelos gafanhotos. Só que sinto lhe dizer, todos serão comidos pelos gafanhotos, que no caso vai ter o apodrecimento da carne. Isso é natural. Então, se você querer negar isso, é você querer negar a realidade dos fatos. Quando você morrer, você vai apodrecer e de sua carne vai virar pó. Talvez até se ninguém pegar os teus ossos, seus ossos também, com o tempo. Mas é muito mais tempo do que a nossa uma filosofia pode aceitar para os nossos ossos virarem pó. Em alguns textos, então, Abaddon é meramente um local para almas perdidas. Em alguns outros textos, ele é listado meramente como o quinto no ranking de destruidores bíblicos do Novo Testamento. Mas ele não é Satã, ele é o Deus Abaddon, o Deus da mão direita do ser humano. Então, vamos à questão da história para podermos compreender isso melhor. Diante das famigeradas interpretações iniciais, jogando tudo numa caixa dos cristãos, as traduções posteriores não poderiam ser diferentes e pioraram ainda mais a compreensão do que não se declara como um fato no nosso plano de compreensão. Nas histórias que não chegaram, que não chegam ou não chegaram na Bíblia porque eram exageradas demais, o Abaddon é permitido torturar seres humanos, é permitido torturar, e como destruidor bíblico, ele não é Satã, ele é Abaddon, o anjo da mão direita de Deus, não de Satã. É ele que destrói tudo e é muito mais poderoso que qualquer demônio. Na interpretação de Abaddon como um ser, já pelos cristãos, do que como um local, para alguns autores está listado entre os anjos que caíram com Lúcifer, conhecidos como os anciãos. Esses são alguns tradutores apenas.
É, nesse caso, dentro da hierarquia demoníaca, Abaddon é o demônio do abismo. Ele habita dentro dos espaços vazios entre os mundos e tem um controle sobre o vento e o uivo da escuridão. Transição, vida e morte, gafanhotos, uivo da escuridão. Vamos montando quebra-cabeças para como são provavelmente os sintomas de uma alma que se desfaz do seu corpo. Ok? Convém analisarmos a confusão nessa interpretação quando se mistura o dito de se você olhar muito para o abismo, cuidado, ele pode olhar de volta para você. Isso abre espaço para dupla interpretação deste ao colocar a comunicação do mesmo com quem o acessa, tanto como um ser como um local. Tá? Aqui nesse caso, para tentarmos interpretar melhor essa interpretação, essa tradução cristã, como algo plausível, temos que filtrar o que está errado. Então, quem não entende como um local pode falar com a pessoa, mas é falar com a morte, fica difícil, né? É, não com a morte personalizada, mas com a morte como um procedimento da. Não é nem um procedimento, mas como uma consequência de quem vive. A maioria dos bons livros modernos que originaram filmes tem fortes expressões simbólicas a ilustrarem locais, como se os mesmos se comunicassem conosco pelos seus traços. Não entendeu? Então, vamos lá. Então, a interpretação moderna aceita como mediúnica não se manifesta necessariamente por sons ou escrita, nem por uma recepção, por muitas pessoas que têm uma mensagem recebida, e ainda assim é um conceito plausível. Ah, tá bom, ficou mais complexo ainda. Vamos lá, vai. Então, imagina como na tecnologia dos novos telefones celulares chineses que podem transmitir imagens 3D visíveis somente por quem está com o visor apropriado. Assim também funciona o contato com esses seres, sejam denominados anjos, demônios, djinn ou espíritos, entre outras, por uma interpretação que seja. Ou se poderia aceitar como manifestação do abismo ao inferno. Todas essas são formas de interpretarmos como é essa transição entre a vida e a morte e o choque que é de culpa. Ok? Então, quem é Abaddon? Expandindo seu significado, em alguns textos cristãos leigos, Abaddon é conhecido como anjo da morte e o rei dos demônios que residem no submundo. Claro, tudo. Lembre-se, o mundo da morte para os cristãos é inferno. Então, para eles, tudo que é morto é infernal. Ok? Até o seu parente que morreu também é um demônio, ok? Que está no mundo no inferno. Ou enquanto ele não se salvar, ele não pode se dizer um homem santo ou mulher santa, mas vai estar no mundo dos mortos. Como é que você vai explicar que não é um demônio? Aí fica complicado, né? Só para cristãos, tá? Então, como fruto dessa confusão toda, por desinformação ou por associação limítrofe, consideram o próprio diabo ou o Satã. Porque tudo para eles é Satã, né? Para alguns poucos leigos que não entendem nada da própria religiosidade. Então, utilizam o seu desconhecimento como padrão. Então, colocam tudo como Satã. Existem muitos textos cristãos antigos, principalmente durante a histeria cristã na Inquisição, em que mencionam o diabo e ele é chamado em termos indiscriminados. Basicamente, agrupavam todos na mesma pessoa: de Lúcifer, diabo, Satanás, Abaddon e Apolion. Todos com a mesma coisa, a personificação do mal. Mas ao nos dedicarmos um pouco ao estudo, percebemos muitos conceitos da história que examinam como Abaddon era visto nos tempos antigos e de forma bem direta e distinta. A história de Abaddon se encontra na teologia bíblica e histórica. Historiadores podem estabelecer o conceito de Abaddon em termos de obtenção de conhecimento em textos antigos. Abaddon e a Bíblia? Nas tradições hebraicas, o diabo é conhecido como Abaddon. Com Abandon. E na mitologia grega é conhecido o nome de Apolion. Existem muitos textos bíblicos antigos diferentes que discutem Abaddon. Já no Novo Testamento cristão, como já cansei de falar, em Apocalipse 9 e 11, o nome Abaddon, também conhecido como Apolion, é mencionado em relação a onde gafanhotos têm um rei, que é um demônio da natureza. Mais adiante, em Apocalipse 9, 3, 11, de 9, 3 até 9, 11, o Abaddon, ou Apolion, foi mencionado como governando o abismo e sendo o anjo da ruína e destruição. Já no Antigo Testamento, Jó 31, 12, basicamente coloca Abaddon, Apolion, como o príncipe do inferno. Voltando à literatura rabínica,
o nome Abaddon é associado ao governo dos exércitos espirituais dos mortos. Abaddon, ou Apolion, também é conhecido como Rei dos Gafanhotos para os cristãos. Muitas vezes confundiram esse governante demoníaco ao conhecido como Satanás, mas não parece, nem aparece Satanás até Apocalipse 21 até 23. Durante essa revelação, ele é banido da prisão por 1.000 anos. Em Apocalipse 20, 7 até 20, 15, discute que, uma vez que os 1.000 anos estejam completos, Satanás será libertado e enganará nossa terra. Por exemplo, o documento do Mar Morto, os hinos de ação de graças encontrados nos pergaminhos do Mar Morto, discute o Sheol de Abaddon e as torrentes de Belial. Então, bem como o livro bíblico Antiquities of Philo, nos Atos de Tomás, Abaddon é conhecido como demônio e o diabo. Então, Abaddon também é lugar descrito como um poço do livro de Milton, Paraíso Perdido, Paradise Regained. O livro mais prevalente é o Novo Testamento, que detalha que ele é um anjo perdido e vive num poço sem fundo que consiste no abismo dos mortos. Então, Abaddon, num todo, foi mostrado num papel importante em muitas escrituras. Foi designado como entidade para levar todas as almas ao Vale de Josafá, nas escrituras conhecidas como o Último Julgamento. Outra escritura chamada Tumba de Jesus, ele foi descrito como presente no local quando Jesus ressuscitou do seu túmulo. Pessoas de fé protestantes escreveram Abaddon em várias maneiras. Alguns dizem que é a forma do anticristo, quando outros o descrevem como o próprio Satanás ou o diabo. Ou seja, tem muita confusão para dizer quem é realmente Abaddon entre os cristãos. Já nos manuscritos do Mar Morto, que contém menção de Abaddon nos textos dos hinos de ação de graças, esses foram alguns dos primeiros textos descobertos quando os manuscritos do Mar Morto foram desenterrados em 1947. E a descrição de Abaddon nesse texto pode ser contextualizada tanto como o Senhor do Inferno, como um local de destruição em si. Ou seja, é bígama, é dualista a interpretação dos próprios hebreus. Aí já passa a ser como uma personificação ou como local, pelo menos nos manuscritos de Mar Morto. De muitas maneiras, Abaddon é figura confusa, mas uma coisa é certa, ele é aterrorizante. Seu papel de torturar pessoas que não levam o selo de Deus parece antiético à visão cristã de um Deus todo amoroso e misericordioso. É confuso que Deus possa criar e amar todas as criaturas e coisas, mas desencadear um terror como Abaddon na humanidade. Na descrição de João, no dia do julgamento posto em ação por Deus, Abaddon recebe 5 meses para criar o que parece o inferno na Terra. Na verdade, não está muito claro que os critérios tornaram os seres humanos dignos de um selo da testa, mas é muito claro que Abaddon desempenha um papel central na punição da humanidade. Algumas traduções bíblicas afirmam que Abaddon é um subordinado de Satanás, não um anjo de exército de Deus. Acredita-se que João escreveu o livro do Apocalipse enquanto vivia no exílio, na ilha de Patmos. Lá teria recebido vislumbre de o dia do Senhor, ou o fim dos dias. Em Apocalipse, João revela que anjos caídos serão libertados e a causarem estragos e espalhar tortura na terra durante o Apocalipse. É no Apocalipse, no momento em que João ouve a quinta trombeta, que Abaddon, ou Apolion em grego, segundo João, é apresentado ao mundo como líder dos anjos caídos. Segundo o texto, Abaddon deve desencadear a ira de Deus sobre a humanidade. A ira de Deus, ok? Não é a ira de Satanás, segundo os próprios escritos. Então, qual seria a etimologia de sua natureza? De acordo com o léxico Brown Driver Briggs, o hebraico Abaddon, que poderia ser pronunciado em hebraico Avadon, é uma forma intensiva da raiz semita e do verbo abad, que parece, que significa parece, um transitivo destruir, destrói, né? Que ocorre 184 vezes na Bíblia hebraica. Então, a interpretação hebraica de Abaddon, já mudando da água para o vinho, significa destruir. A palavra hebraica significa local da destruição, Abaddon. Conforme Jó 26,8 e Salmos 88,11. Então, o sinônimo de Sheol está em Provérbios 15,11, 27,20 e Jó 26,6.
É o segundo dos sete nomes do submundo no Talmude babilônico. O papel de Apolion nas referências bíblicas é ambíguo. Às vezes descrito como bom gênio que serve a Deus, e às vezes também descrito como demônio que sucumbiu ao mal. A palavra Apolion e suas variações são algumas vezes usadas a significar um lugar. Talvez o próprio inferno. No Antigo Testamento, o nome Abaddon é usado como lugar dos mortos. Então, a palavra Abaddon também é usada para o inferno na literatura rabínica. Abaddon, também considerado o nome hebraico do deus grego Apolion. Então, a palavra destruição aparece como local de destruição na Bíblia hebraica, não como um ser. Precisamos discernir isso muito, eu repito isso várias vezes porque é obrigatório. A referência do abismo, nesse caso, é o local temporário da punição aos anjos caídos, não aos seres humanos. Ok? Vamos colocar uma distinção aqui. Perante os rabinos, esse abismo é aos anjos caídos. É bem como aquilo que passou no Supernatural, quando o Cassiel vai para um mundo que ele não tem como ressuscitar, depois que ele, como anjo, é destruído e vai para a escuridão, vai para o vazio. Então, ele vai para Abaddon. Ok? Então, Abaddon é para os anjos, não é para os seres humanos. Então, aquele vislumbre de gafanhotos devorando a nossa carne, ou uma luz que cai e nos leva para o fundo do abismo, é só coisa de anjo. Tá? Seria estimar demais que nós tenhamos a benignitude de um anjo para irmos para o vazio, com a mesma dimensão que os anjos o fazem. Então, por exemplo, em as antiguidades bíblicas de Filo, quando os anos do mundo ou idade forem cumpridos, Deus ressuscitará os mortos e ressuscitará da terra os que dormem. Ahá! Ressuscitará dos mortos, ou seja, ressuscitará de Abaddon ou de Sheol. Sheol restaurará sua dívida e Abaddon seu depósito. Depósito, Abaddon é o depósito. Então, Abaddon vai devolver de volta os seres que estavam em Abaddon, no final dos tempos. E todo homem será recompensado de acordo com suas obras. Isso está nas antiguidades bíblicas de Filo, ok? Então, o termo Abaddon aparece seis vezes no texto massorético da Bíblia hebraica, no Antigo Testamento. Abaddon, nesse caso, também significa a destruição ou local de destruição, ou o reino dos mortos, está associado ao Sheol. Em Jó 28, 22, Abaddon é personificado como um ser que pode falar e ouvir. Abaddon e morte, dizem. Ou seja, aí já entramos numa interpretação literária de locais que falam com a gente. Aí você vai falar: quê? Como que um local vai falar comigo? Bom, não sei, para quem tem a leitura de terror dos livros do Lovecraft, ele escreve, deixa essa interpretação ambígua de que seria ou um ser falando conosco, ou um local, nítida nos seus escritos, de forma que essa confusão que temos nos faz entrar em pânico. Não porque nós estejamos no evento descrito nos livros do Lovecraft, mas ele faz com tanta maestria que nós parece que somos inseridos no contexto da história. Da mesma forma como está dizendo a morte aqui. Abaddon e morte dizem: como nossos ouvidos ouvimos um relato disso. Em Provérbios 15, 11, 27, 20 e Jó 26, 61 traçam paralelos entre Abaddon e Sheol. Sheol é o mundo dos mortos. Não é inferno. Mal traduzido pelos cristãos como inferno, mas Sheol é o mundo dos mortos. Em Jó 26, 6, nu está o Sheol, o túmulo, o mundo dos mortos. Diante dele, e Abaddon não tem cobertura. Ou seja, o mundo dos mortos. Abaddon é Sheol. E Sheol não tem coberturas, o mundo morto não tem coberturas, ou seja, não sei se vocês já viram em todas as gravuras, não existe cobertura lá. Jó 28, 22, destruição, Abaddon e morte dizem. Em Jó 31, 12, Abaddon é descrito como local de fogo. Aí bem concomitante com as visões que as pessoas dizem do inferno, em chamas. Jó 31, 12, pois seria o fogo que consumiria o Abaddon e arrancaria todo o meu aumento. Está como Jó 31, 12 mesmo, embora se possa argumentar que Provérbios 27, 20 refere-se a Abaddon como nunca satisfeito. É, no caso, uma personificação de Abaddon.
Então, em Jó 30, 28, 22, a primeira referência é clara, Abaddon como uma entidade que pode ser, falar e ouvir. Então, aí fica a interpretação. Tá bom, mas poderia ser uma interpretação figurativa de uma entidade falando, quando muitas vezes em situação de pânico a pessoa ouve vozes falarem algo e assim interpreta como se fosse um ser falando-lhe alguma coisa. Abaddon e a morte dizem: com nossos ouvidos ouvimos um relato disso. Em Jó 28, 22. Já em Jó 31, 12, é um fogo que consome para a destruição, Abaddon. Em Salmos 88, 11, Abaddon está descrito ao queber, ou sepultura. E que no caso, a tua benignidade será declarada na sepultura, Sheol, ou a tua fidelidade em Abaddon. Em Abaddon. Está em Salmos 88, 11. Provérbios 15, 11 está: Sheol, o mundo dos mortos, e Abaddon, a destruição, jazem diante do Senhor, quanto mais o coração dos homens. Então, é como se fosse a putrefação de um corpo. A destruição, que é Abaddon, vai consumir o seu corpo. E o Sheol é o mundo onde estão os mortos, ou seja, são partes complementares de um falecimento. Provérbios 27, 20 tem: Sheol e Abaddon nunca estão satisfeitos, nem os olhos do homem estão satisfeitos. Já nos textos da era do segundo templo, já temos uma divisão já entre os hebreus já. Nos hinos de ação de graças encontrados no manuscrito de Mar Morto, fala do Sheol de Abaddon e das torrentes de Belial que explodiram em Abaddon. Em Abaddon. As antiguidades bíblicas mal atribuídas a Filo mencionam Abaddon como um lugar, Sheol, inferno, não como espírito ou demônio. Abaddon também é um dos cumprimentos de Gehenna. Por extensão, pode significar uma morada do submundo de almas perdidas, ou inferno. A literatura rabínica, em algumas lendas, Abaddon é identificado como o reino onde condenados jazem no fogo e na neve, um dos lugares do inferno que Moisés visitou. Ahá, já temos o Moisés também, dentro dessa história toda. Com a definição cristã de Abaddon, para alguns, como um diabo, ao estudarmos o nome Abaddon, que veio da mitologia grega, significa destruição. Abaddon é conhecido como o anjo do abismo entre os cristãos. Esse demônio é basicamente conhecido como anjo caído, né? Agora, se Abaddon chegar até você durante o sono, caso você aceite a interpretação cristã, ou alternativamente através de um trabalho mágico, então a proteção pode ter certeza que estará em ordem. Ele não é demônio, ele é um anjo. Okay? Aos hebreus, o nome Abaddon também é usado para descrever lugares onde a destruição pode ocorrer. As lendas disseram que Abaddon é um lugar que Moisés descobriu, mas esse lugar era um inferno que estava envolvido em fogo e neve. Na mitologia grega, o nome Abaddon refere-se a uma entidade conhecida como Apollyon, descrita como destruidora. Uma entidade para os gregos, para os hebreus, é considerado um local. Na Bíblia hebraica e no Antigo Testamento, o nome Abaddon estava relacionado ao reino dos mortos. O povo imoral e mau teve que ir a este reino, Sheol, ou o mundo dos mortos, na tradução correta, ao invés de inferno, para punir os seus pecados. Para se punirem pelos seus pecados. Também a zona em que as pessoas têm até 40 dias para se reedificarem antes de serem julgados, jogados no vazio absoluto. Na tradução grega, das escrituras hebraicas, é Hades, que significa lugar maligno para onde as pessoas do submundo são enviadas quando morrem. No Novo Testamento, que aí sim, reitero mais uma vez, ele foi descrito pela primeira vez como uma entidade e não um lugar. Havia aquela dicotomia entre os hebreus, mas eles não foram consagrados como livros sagrados aos hebreus, mas apenas pessoas que interpretavam Abaddon também como um ser do que como um local entre os hebreus. Ele foi descrito como um anjo caído da terra e se tornou rei de uma praga depois de receber uma chave da porta de um poço sem fundo. Esse poço sem fundo, que é Abaddon, continha um enxame de gafanhotos que causaram e causam a praga. Ele consegue soltar essa praga na terra, abrindo a porta com uma chave. A praga descia sobre a terra de forma de um exame, enxame de gafanhotos como uma mulher, dentes longos como um leão e caudas como escorpiões, por atormentarem todos aqueles que não eram protegidos por crentes em Deus, como crentes em Deus. Os cristãos o descreveram
como um demônio, e às vezes se referindo a Abaddon ao próprio diabo. Dizem que Abaddon foi nomeado Muriel quando Deus enviou a terra para coletar um pouco de terra para criar Adão. Quando ele terminou a coletar a terra, ele foi feito o guardião de todas as coisas da terra. Então Abaddon orou a Deus para que recebesse o status de que todo homem que o adora é salvo e enviado ao céu. Ele conseguiu seu desejo e foi aí que ele começou a ser temido por anjos e outras entidades, incluindo a outros demônios por causa de seus poderes. Então, vamos analisar. O mundo dos mortos queria que os seres humanos rezassem para eles, para ele, ou para o mundo dos mortos. Aí os outros demônios e anjos morreram de medo dele. Por quê? Porque ele pediu a Deus que fosse rezado em nome dos mortos. E Deus autorizou. Ou seja, já vemos ali uma autorização de Deus, diante dos escritos hebreus, de trabalharmos com os mortos, pelo menos cuidarmos do espírito deles, numa relação de homenagem, pelo menos. E isso, essa dádiva que nos é dada aos seres humanos passou a ser condenada pelos outros anjos e demônios, ok? Então, quando fomos discutir a questão da aparência desse ser para os cristãos, nós precisamos discernir muito que muito que é dito sobre um ser, uma pessoa, pode configurar-se como uma manifestação da energia do local, onde existe a transição entre a vida e a morte. Então, onde se há a destruição da carne, do corpo que padece. O termo grego, destruidor, apolion, em grego, é o particípio ativo de apolume, que é para destruir. O termo não é usado como nome nos textos gregos clássicos. Abaddon também é descrito na mesma passagem que o destruidor, o gênio do abismo, e como o rei de uma praga de gafanhotos que se assemelha a cavalos, com rostos humanos coroados, cabelos de mulheres, dentes de leão, asas, peitos de ferro e um rabo com ferrão de escorpião que atormenta por 5 meses quem não tem o selo de Deus na testa. Ou seja, é aquela velha apelação. Cria um problema para vender solução. Numa análise de Abaddon no Antigo Testamento, isto é, a perdição ou destruição, conforme Jó 26,6 e Provérbios 27,20, eles lembram que os gafanhotos são instrumentos sobrenaturais nas mãos de Satanás para atormentar, e assim não matar os ímpios sob esta quinta trombeta. Assim como o caso de Deus, Jó, Satanás foi permitido atormentar com elefantíase, mas não para tocar sua vida. Mas não está claro se esses autores pretendem equiparar Abaddon a Satanás ou simplesmente que esse é o trabalho de Satanás e que Abaddon, nesse contexto, se refere à perdição ou destruição, algo que Satanás sabe causar. Então ele não precisaria de Abaddon. No Novo Testamento, as escrituras cristãs contêm a primeira representação conhecida como Abaddon como entidade individual em vez de um lugar em Apocalipse 9 e 11. E eles tinham um rei sobre eles, que é o mensageiro da cova sem fundo, cujo nome em língua hebraica é Abaddon, mas na língua grega tem seu nome Apolion. Em Apocalipse 9, 1 até 9, 11, Abaddon é descrito como estrela personificada que cai do céu à terra e recebe a chave para abrir o poço sem fundo. Abaddon abre o poço, liberando um enxame de gafanhotos. João foi um apóstolo de Jesus Cristo que recebeu muitos dos textos que inspiram o livro do Apocalipse depois de receber uma prévia do fim dos dias. É nos escritos de João em Apocalipse que aprendemos que o anjo da morte não é o diabo, mas Abaddon, o líder dos anjos caídos encarregados por Deus, não pelo demônio, por Deus de torturar a terra e a humanidade como punição pelos pecados da humanidade. A única coisa que Deus concedeu para matar nós é a própria morte. Então, o papel de Abaddon no Antigo e Novo Testamento fornece visão horrível do papel que arcanjos devem desempenhar durante o dia do julgamento. E a função de tais anjos e demônios não se encaixa bem na visão cristã de um Deus todo amoroso e misericordioso. Ainda mais perturbador, nos textos gnósticos, aí já entramos nos textos gnósticos, Abaddon é fundamental na criação da humanidade, unindo a sujeira da qual Deus criou Adão. Portanto,
Talvez seja adequado que Abaddon também colha almas e as leve ao lugar do julgamento final de Deus. Embora o conceito de Satanás seja assustador, nada se compara a um anjo da morte encomendado por Deus, não pelo Satã, para torturar pecadores. Seu nome significa o anjo da morte em algumas traduções. Está listrado ou classificado como número 1 na lista bíblica. O destruidor bíblico não é Satanás. É Abaddon, o braço direito de Deus, segundo Matthew Lavelle. Não sou eu que estou falando isso. Então, enquanto Abaddon significa o destruidor ou a destruição, muitos consideram Abaddon o anjo da morte, na interpretação leviana de que só existe demônio e anjo, o resto não existe. Enquanto alguns acreditam que Abaddon é um local, ele é frequentemente considerado um anjo caído pelos cristãos. Sua função é supervisionar a destruição na terra no dia do julgamento. Numa visão do livro do Apocalipse, no Novo Testamento, um gênio chamado Abaddon, aí já perante os islâmicos, é mostrado como o rei de um exército de gafanhotos. Seu nome é primeiro transcrito em grego como o cujo nome hebraico Abaddon. E depois é traduzido como que em grego significa destruidor, Apollyon. A Vulgata Latina, assim como a Bíblia de Douay Rheims, tem nota adicional, não presente no texto grego, no latim exterminans, sendo que os exterminadores são a palavra latina para o destruidor. Nos hinos de ação de graças, a cópia também é encontrada nos manuscritos do Mar Morto, fala-se de Sheol de Abaddon. Vamos interpretar o que é isso, e tanto nas torrentes de Belial que explodiram em Abaddon. Então, aí já se denota como um local. As antiguidades bíblicas de Filo mencionam Abaddon como um lugar, que é Sheol, mal atribuído como inferno pelos cristãos, quando designam o mundo dos mortos apenas. Não como espírito ou demônio, inclusive talvez nem como um anjo, mas uma energia, um local. Então, esse Abaddon, ele é o próprio abismo. É bem como aquilo que, como o ditado diz, cuidado quando o céu olha muito para o abismo pode olhar de volta para você. E no caso, esse abismo é Abaddon na contemplação religiosa. Ele não é um ser, mas ele é o abismo. Então, cuidado quando o céu olha muito para a morte, você pode buscar ela e achar, em outras palavras. Os cristãos que interpretam como ser, interpretam ele com pelo menos 9 metros de altura e se assemelha ligeiramente a um esqueleto humano em decomposição. Na interpretação cristã tendenciosa, lhe atribuem a carne lívida e com feridas aparentes, cabeça disforme, buracos nos olhos e nariz, duas fileiras de dentes irregulares e ossos negros, quebrados e imundos, que pareciam-se com os podres há muito tempo. Seus dedos, com garras despojadas na pele, eram esqueléticas, seus braços magros e pontilhados com feridas, através das quais mais ossos negros eram visíveis. Sua pele era negra, com alguma coisa visivelmente rastejando através dela. O quinto anjo tocou a trombeta e viu uma estrela caída do céu na terra. E foi-lhe dado a chave do poço do abismo. Ele abriu o poço do abismo e subiu fumaça do poço, como fumaça da grande fornalha. E, com a fumaceira saída do poço, escureceu-se o sol e o ar. Também da fumaça saíram gafanhotos para a terra, e foi-lhes dado poder como o que tem os escorpiões na terra, e foi-lhes dito que não causassem danos à erva da terra, nem a qualquer coisa verde, nem a árvore alguma, e tão somente aos homens que não têm o selo de Deus sobre a fronte. Então, se formos analisar dessa forma, os gafanhotos traíram até esse acordo, porque os gafanhotos adoram o mato, ok? Ah, não, mas eram gafanhotos especiais. Para variar. Novamente, nos escritos nota-se a seleção dos escolhidos, com a particular condenação dos que não foram escolhidos. Isso mesmo, a velha técnica de criar um problema para vender uma solução. Então, essa patologia cristã de Apocalipse 8, 9, Apocalipse 8, 9, João descreve um período no final dos tempos em que os anjos tocam 7 trombetas. Cada trombeta sinaliza a vinda de um novo julgamento sobre o povo da terra. Quando o quinto anjo tocar a trombeta, o abismo, um grande poço de fumaça, se abrirá e uma horda de gafanhotos demoníacos surgirá dela. Apocalipse 9, de 1 até Apocalipse 9, 3. Essas criaturas terão o poder de torturar qualquer pessoa que não possua o selo de Deus, conforme versículo 4. A dor que eles infringem será tão intensa que os que sofrem desejam morrer.
versículo 6. Então, para o João, Abaddon ou Apolion é o governante do abismo e o rei desses gafanhotos demoníacos. Lembrando as fortes descrições de H.P. Lovecraft, os locais dos antigos que tomam vida na sua própria descrição, talvez faltasse entre cristãos letrados com a mesma habilidade a mudar as técnicas de comunicação para utilizar a linguagem mais cativante. Ou então faltou competência aos tradutores já. Então, nesse caso, pouco importaria se Abaddon era o abismo ou o inferno, ou se era um chifrudo que se castigaria a uma estadia no Sheol. Seus fiéis gostariam de assistir esse filme repetidas vezes. Então, conforme Apocalipse 9, 1 até 9, 12, vou narrar para vocês: foi-lhes também dado, não que os matassem, sim que os atormentassem durante 5 meses. E seu tormento era como o tormento da escuridão, tormento do escorpião quando fere alguém. Nesses dias, os homens buscarão a morte e não a acharão. Também terão ardente desejo de morrer, mas a morte fugirá deles. O aspecto dos gafanhotos era semelhante a cavalos preparados para a peleja. Na sua cabeça havia como que coroas parecendo de ouro, e o seu rosto era como o rosto de homem. Tinham também cabelos como cabelos de mulher, e seus dentes como dentes de leão. Foram couraças como couraças de ferro. E o barulho que as suas asas faziam era como o barulho de carros de muitos cavalos quando correm a peleja. Tinham ainda cauda como escorpiões e ferrão. Na cauda tinham poder para causar dano aos homens por 5 meses, e tinham sobre eles, sobre seu rei, o anjo do abismo, cujo nome em hebraico é Abaddon, em grego Apolion. O mesmo aí passou. Eis que, depois dessas coisas, vem ainda dois ais. Então, em nome de Jesus, Abaddon se torna um dos grandes reis que governou as nações na terra. As escrituras indicam que ele governou o Egito e Sodoma, as escrituras cristãs, tá? Em alguns momentos da história, se esforçará para governar Jerusalém nos últimos dias. Jerusalém, figurativamente, será chamado de Sodoma e Egito naquele tempo. No final dos tempos, ele recebe a chave do abismo e lidera essas hordas de demônios nas pessoas da terra. Em Atos de Tomás, no século III, Abaddon é o nome de um demônio, ou o próprio diabo. Abaddon também foi identificado como anjo da morte e destruição, demônio do abismo e chefe dos demônios na hierarquia dos submundos, onde ele é comparado a Samael ou Satanás. Ainda nos Atos de Tomás, Abaddon recebe papéis particularmente importantes em duas fontes: uma homilia intitulada The Enthronement of Abaddon, pelo pseudo Timóteo de Alexandria, e o Apocalipse de Bartolomeu. Na homilia de Timóteo, Abaddon foi nomeado Muriel e recebeu a tarefa de Deus de coletar da terra que seria usada na criação de Adão. Após a conclusão dessa tarefa, gênios foram nomeados e guardiões. Todos, incluindo anjos, gênios e entidades corporais, sentiram medo dele. Abaddon se envolveu em oração e finalmente obteve a promessa de que qualquer homem que venerasse durante sua vida tinha a chance de ser salvo. Aí já indica um símbolo na testa, ok? Disse também que Abaddon tem papel proeminente no juízo final, como aquele que levará as almas ao vale de Josafá. Ele é descrito no Apocalipse de Bartolomeu como presente no túmulo de Jesus no momento de sua ressurreição. Quem conhece a Torá ou a Bíblia sabe que Satanás procura destruir as obras e criações de Deus. Enquanto Satanás não recebe tanta exploração na Torá, sua existência está indubitavelmente presente no texto. Durante o fim dos dias em Apocalipse, Deus libera o demônio do inferno. Os seres humanos que não têm o selo de Deus na testa sofrerão nas mãos de Satanás e de seus demônios. Aqui Satanás funciona como principalmente um antagonista de Deus, e é Abaddon quem serve como líder das pragas dos demônios a torturar a terra. Aqui, no caso, entre os cristãos. Então, Abaddon é uma figura controversa, pois as interpretações diferem sobre se Abaddon é servo de Satanás ou anjo da morte autorizado por Deus. Abaddon é o governante de um abismo com o mesmo nome. Está listrado, classificado na. Ignora a corta. Alguns acreditam que Abaddon é apenas termo a um poço sem esperança como o inferno.
Tais teorias apontam o fato de que Satanás é o governante do inferno e Abaddon, que significa destruição ou local de destruição, é apenas sinônimo de reino de tortura, onde Satanás tem domínio. Então, aí, já entre os cristãos já começa a surgir um antagonismo sobre quem seria Abaddon. Tais entendimentos se concentram na passagem de Jó 31:12, no qual Abaddon é descrito como um local de fogo. Esse argumento ganha algum apoio no Salmo 88:11, como já falei, que declara: sua bondade amorosa está declarada na sepultura, sua fidelidade em Abaddon. No entanto, também em Jó, que Abaddon é identificado pela primeira vez como ser consciente. Em Jó 28:22, Abaddon pode falar e ouvir e é personificação da morte. Personificação. Ele não é uma pessoa. O local que é personificação da morte. Ok? Muitos também apontam as antiguidades bíblicas de Filo, que descrevem Abaddon como lugar. Algumas interpretações bíblicas até tratam Lúcifer ou Satanás e Abaddon com a mesma figura. Cristãs, claro. No entanto, muitos teólogos apontam passagens específicas no livro de Apocalipse e outras passagens bíblicas como evidência de que Abaddon é uma entidade distinta. Por exemplo, isso não podemos dizer nem entre os cristãos, ok? Precisa ver como a confusão é ampla. Um versículo declara: eles têm sobre eles o rei anjo do abismo. Em versículo, chega depois que Deus solta os gafanhotos para Deus, hein? Solta os gafanhotos para torturar a terra durante o fim dos dias. Alguns estudiosos leem em Provérbios 37, onde gafanhotos não têm rei. Então já cai por si a ideia de um reinado, por um ser. Assim, enquanto Lúcifer funciona como rei do inferno, Abaddon é o líder dos gafanhotos, que demônios desencadeados para torturar aqueles que não têm o selo de Deus. Muitos também apontam para Efésios 6:12, onde é escrito que Satanás tem subordinados. Embora Abaddon possa ser sinônimo de Lúcifer, compartilha traços semelhantes. Em Apocalipse, Abaddon é o rei do abismo e o poço sem fundo que comanda um exército de gafanhotos. Aí que fica estranho, né? Você falar que em Provérbios 37 os gafanhotos não têm rei. Aí depois você chega bem depois, chega o João lá no Apocalipse e fala: não, ele é o Abaddon que é o rei dos gafanhotos. Rei do abismo, o poço sem fundo que comanda o exército de gafanhotos. De acordo com Apocalipse 9:1 até 9:11, depois que o quinto anjo toca a sua trombeta, surge uma tempestade de fumaça, e a partir da fumaça surge uma praga de gafanhotos para atormentar, mas não matar, homens que carecem do selo de Deus nas suas testas por 5 meses. Conforme Apocalipse 9:11, ele tem como rei sobre eles o anjo do abismo. Seu nome em hebraico é Abaddon, e em grego ele tem o nome de Apolion. Embora o rei Apolion, de nome grego, o destruidor, geralmente não seja usado como nome na escrita grega, o dicionário de deidades e demônios da Bíblia observa que ainda pode haver alguma conexão com o deus grego Apolo. Embora Apolo fosse conhecido como deus da profecia, lei e purificação, em seus primeiros relatos ele podia tanto pragas sobre os homens quanto curá-los. Por exemplo, no início da Ilíada, depois que Agamenon capturou Crises, seu pai Crises tenta fazer um acordo com gregos por seu retorno seguro. Eles se recusam, então Crises pede que Apolo intervenha. Apolo faz, causando uma praga mortal de 9 dias a infectar o exército e o gado de Acaia. Talvez essa tradição seja onde os paralelos com Abaddon, o destruidor, se originaram. Já dá para ver uma relação, né? Mais tarde, os teólogos cristãos às vezes fazem referência a essa entidade personificada como Satanás. Por exemplo, nos comentários críticos e explicativos de toda a Bíblia, publicados por Hubert Jameson et al., publicados em 1871, os autores descrevem Abaddon como referências ao Apocalipse 9:11, como segue: no mito medieval, Abaddon era considerado sinônimo de inferno e ou seu governante. Em Apocalipse 9:7 até 9:11, ele era o espírito cristão do inferno. Abaddon é usado de maneira intercambiável com a morte em muitas passagens, mas aqueles que estudam textos gnósticos apontam que Abaddon estava presente no túmulo de Jesus Cristo no momento de sua ressurreição. Seu papel como anjo no exército de Deus ou como subordinado de Satanás se torna mais confuso nos documentos gnósticos. Então, vamos entender bem, pessoal. Realmente, o Abaddon estava quando Jesus morreu, estava junto. Só que levou junto Jesus para o reino dos mortos, que ele é o reino dos mortos.
Então, em decorrência disso, ele não ressuscitou. Ele foi para o reino dos mortos. Visível aos espíritas, ou pessoas que têm condições de ver espíritos, mas não ao senso comum. No Evangelho de Bartolomeu, Abaddon se aproxima de Jesus no submundo após sua morte. Mas Jesus ri diante de Abaddon, que aterroriza ele e seus filhos. Quando Jesus ressuscita dos mortos, Abaddon e seu filho Peste procuram proteger o seu submundo. No entanto, Jesus partiu do inferno e, de acordo com Bartolomeu, deixou apenas três almas lá: Herodes, Caim e Judas. No texto gnóstico, Abaddon também é o anjo que reuniu a terra usada para criar Adão. Então, vemos aqui que nos escritos gnósticos, realmente, aí já interpreta Abaddon como um local. Todos os seres que estavam em Abaddon temeram Jesus. Por quê? Porque ele desceu e subiu. Na interpretação gnóstica. Não quer dizer que a interpretação gnóstica é cristã e que a interpretação cristã é hebraica. E os protestantes também têm que ver com algo com isso. Não, são interpretações distintas de uma mesma realidade. Perante os gnósticos, é plausível a teoria da reencarnação, mas perante a visão incompleta e alterada dos cristãos, fica incongruente a ideia do renascimento de Cristo. Em outro documento gnóstico, Atos de Tomás, Abaddon desempenha papel vital na criação inicial da humanidade. Recebe a tarefa de reunir a terra da qual Deus cria Adão. Ele é então identificado como guardião e todos os anjos, demônios e entidades corporais também o temem. Além disso, no dia do julgamento, disse que Abaddon levará a alma ao Vale de Josafá. Levará as almas, desculpa, que estão no Vale de Josafá, onde Deus entregará todas as almas ao julgamento final. Isso aumenta a confusão de muitos que aceitam documentos gnósticos como parte do seu entendimento bíblico, porque Abaddon parece muito com Lúcifer a esse respeito. O livro do Apocalipse, então, desencadeia Abaddon a torturar a Terra. Isso mesmo, em nome de Deus. Então, vamos apresentar alguns comentários protestantes sobre o simbolismo do Apocalipse 9:11, que deixa a identificação exata de Abaddon aberta para interpretações. Matthew Henry, em 1708, acreditava que Abaddon era o anticristo, enquanto que o comentário de Jamieson, Faust Brown, em 1871, e Henry H. Halley, 1922, identificavam os gênios como Satanás. A Associação Internacional de Estudantes da Bíblia, precursora das Testemunhas de Jeová, identificaram Abaddon como Satanás no sétimo e último volume de Millennium Dawn, 1917. Já as Testemunhas de Jeová em si agora adotam a visão contrastante, acreditando que Abaddon é outro nome de Jesus Cristo ressuscitado e entronizado. Então, são muito vastas as interpretações de quem seria Abaddon. Vamos ver nas artes modernas já o Abaddon. Ele é mencionado pela personagem principal no filme Altered State, Viagens Alucinantes, 1980, durante uma de suas alucinações. Ele é o chefe secto do príncipe planetário Caligastia. Abaddon escolheu seguir Caligastia e se reunir à rebelião na época do ocorrido, há aproximadamente 600 anos atrás. Isso aqui é no livro de Urântia. Okay? Não sei a data que foi feito esse livro aqui. Ah, não, mas foi consultado em 1º de janeiro de 2016. Abaddon também é um monstro na série de jogos Shin Megami Tensei, sendo seu nível 90 numa escala de 0 até 100, o que faz dele um personagem poderoso na série. Apollyon Abaddon é o principal antagonista do livro A Batalha do Apocalipse, do escritor brasileiro Eduardo Spohr. O Abaddon também é o chefe do jogo Castlevania Dawn of Sorrow, da plataforma Nintendo DS, no qual ele toma a forma de um gafanhoto humanoide demoníaco. Abaddon é o chefe do jogo Final Fantasy. Aparece em vários jogos da série, tendo aparência demoníaca de Incetod também. Abaddon é um dos seis deuses humanos no jogo Guild Wars 2. Abaddon também é o quinto livro na série Left Behind, que é uma clara referência à profecia do livro do Apocalipse. Abaddon é o Cavaleiro do Inferno e um dos demônios mais poderosos na série Supernatural. Abaddon também é um herói na modificação de Warcraft 2, 3, desculpa, Defense of the Ancient, em sua recente sequência Dota 2. Abaddon também é demônio maior combatido por Clay, Clary, Jace, Alec e Isabelle no livro Cidade dos Ossos, de Cassandra Clare. Abaddon também é filho de Lúcifer em Angel Sanctuary, mangá de Kaori Yuki.
Abaddon também compõe o nome de uma habilidade dos personagens Lu e Ciel do jogo Elsword. A habilidade chama-se Castle of Abaddon. Abaddon também é o 18º herói do jogo Clicker Heroes. Abaddon também é um upgrade do Cookie Clicker. Abaddon é o Lich King montado em um cavalo no Defense of Ancients. Abaddon também aparece como personagem Apollyon na alegoria clássica de John Bunyan, O Peregrino, no capítulo 5, Batalha do Vale, que inclui uma cena memorável em que o cristão realmente batalha contra um monstro demoníaco, então chamado de Apollyon. Ele quase destrói o cristão. O peregrino, em sua armadura, resiste ao ataque e empunha sua espada para repelir o demônio. O termo hebraico Abaddon é uma forma intensiva de Apollyon, que luta contra o cristão, em The Pilgrim's Progress, de John Bunyan. Abaddon também aparece como no anime e no mangá Ovary, no Seraphim, Serafim do Fim, e também é chamado de Deus do Sal. Abaddon, o Exterminador, é o título do romance do escritor argentino Ernesto Sábato. Abaddon também aparece na série de televisão Supernatural como um dos Cavaleiros do Inferno. Apollyon é o nome de um personagem desbloqueável de The Binding of Isaac, Afterbirth, mais. Apollyon também é o nome do principal antagonista do jogo For Honor. Abaddon também é um anjo da série de jogos Darksiders. As referências de Abaddon em outros escritos também, além do Apocalipse, mostra que escritos posteriores descrevem Abaddon como um lugar, e não como entidade. Por exemplo, um Talmud babilônico, Er 19a, Abaddon está listado no segundo lugar na lista de sete nomes do submundo: Sheol, Abaddon, Baar, Shashat, Bor, Sheon, Tit, Hayavon, Salmovet e Eretz Hatatchit. Desculpa a pronúncia. O texto do primeiro século depois de Cristo, Antiguidades Bíblicas de Filo, também chamado de Pseudo-Filo, porque provavelmente não foi escrito por Filo, diz: quando os anos do mundo ou idade forem cumpridos, Deus ressuscitará os mortos e ressuscitará da terra os que dormem. Sheol ressuscitará sua dívida e Abaddon o seu depósito. Ou seja, Sheol é onde todas as armas têm a dívida de irem, as almas depois da morte. E Abaddon é o depósito onde elas ficam. E todo homem será recompensado de acordo com suas obras. 3:10. Da mesma forma, Abaddon é mencionado como local em vários dos manuscritos dos Mar Mortos, incluindo o Hino de Ação de Graças, Inferno e Abaddon se abrirão, Hino 9, Hino de Ação de Graças, Hino 10, que é do Inferno de Abaddon. Hino de Ação de Graças, as torrentes de Belial entrarão em Abaddon, que é no 10, em Salmos Apócrifos 11, 11, pela maldição de Abaddon, o mundo do inferno, interpretado como mundo de inferno. As palavras das luzes celestiais, o grande abismo e o Abaddon. Muito mais tarde, em 1671, Milton descreve Abaddon no paraíso recuperado, como em todos os seus portões, Abaddon lida com sua ousada tentativa. Ou seja, portões de Abaddon como local. Na história e crenças mágicas, aí já entramos no, no, na questão mágica. Pouco tempo depois que os escritos judaicos cristãos ensinaram o nome desse demônio, Abaddon, se referiu à cova ou caverna usada em religiões e escolas de mistérios como rito de passagem para os mistérios maiores. Frequentemente, a experiência implica o uso de substâncias rituais que colocam o aspirante em um estado alterado, do qual ele ou ela pode receber revelação divina. Como a experiência às vezes era desagradável, esse rito passou a ser visto como infernal. No entanto, foi considerado absolutamente necessário para que o buscador se tornasse puro o suficiente a encontrar a mente de Deus. Apolo Python, né, foi a divindade da serpente do poço do oráculo de Delfos, que inspirou a vidente com vapores místicos do seu mundo inferior. Abaton era a palavra grega para Pit, que os gregos mudaram para Abaddon, que mais tarde se tornou sinônimo de inferno cristão. Abaddon é um enigma. Às vezes ele é um gênio do julgamento, não de Satanás, mas de Deus, destruindo a vontade em nome de Deus. O céu e o inferno o reivindicam como aliado, outras vezes como inimigo. É claro que ele é o gênio que comandará a horda monstruosa do abismo que assolará a Terra no período da tribulação,
à medida que o julgamento se aproxima. O que não está claro é quais ordens ele seguirá e a que horas. Ao ouvi-lo descrito por Daniel, ele seria o anticristo, mas muitos discordam disso, talvez por um temor, pelo incompreensível. A alegoria clássica de John Bunyan, The Pilgrim's Progress, inclui a cena memorável na qual Christian luta com um monstro demoníaco chamado Apollyon. Fiel ao seu nome, Apollyon quase destrói Christian. O peregrino em sua armada suporta o ataque e empunha sua espada a repelir o demônio. Apollyon de Bunyan é representação simbólica de nosso inimigo espiritual, mas a inspiração para o personagem literal. O Abaddon, Apollyon de Apocalipse, é ser real que um dia infligirá dor real a pessoas reais durante o julgamento real de Deus. Então, vamos interpretar na magia. Como é Abaddon? O rosto de Abaddon, segundo o livro de Magos, do Francis Barrett, enquanto a maioria dos escritos simplesmente equiparam ele como um lugar no submundo, Luiz Ginsberg descreve em grande parte as sete divisões do inferno, incluindo Abaddon, em seu livro Lendas dos Judeus. Na criação do mundo, Ginsberg descreve o inferno como composto por sete divisões: Sheol, Abaddon, Be'er, Sha'at, Tit, Yavin, Sha'ar e Mawet, Sha'ar, Zamawet e Gehenna. Cada uma sentada em uma em cima da outra. Ele também afirma, bem como algumas visões cristãs do inferno, onde se vê níveis de um em cima do outro. Então demora 300 anos para percorrer a altura, a largura e a profundidade de cada divisão. São necessários 6.300 anos para percorrer um pedaço de terra equivalente a sete divisões. Cada uma das sete divisões possui sete subdivisões. Cada subdivisão possui sete rios de fogo e sete de granizo. Cada rio é supervisionado por 90 mil anjos da destruição. Cada subdivisão possui 7 mil cavernas cheias de escorpiões venenosos. O inferno tem cinco tipos de fogo: 1. Devora e absorve. 2. Devora e não absorve. 3. Absorve e não devora. 4. Nem devora nem absorve. 5. Um fogo que devora fogo. O inferno está cheio de montanhas e colinas de carvão. O inferno tem rios de piche e de enxofre. Então, Abaddon, Apollyon, é frequentemente usado como outro nome a Satanás, para muitos leigos. No entanto, as escrituras distinguem os dois nomes. Mais tarde, encontramos Satanás em Apocalipse, quando ele ficou preso por 1.000 anos, Apocalipse 21 até 23. E ele é então liberto por causar estragos na terra, no versículo 1 a versículo 8. Ele finalmente recebe seu castigo final e eterno, no versículo 10. Abaddon, Apollyon, então, é provavelmente um dos subordinados de Satanás, demônio destruidor, e um dos governantes, autoridades e poderes mencionados em Efésios 6:12. Vemos que aí já tem a corrupção total da realidade dos fatos, ok? Agora vamos entrar no que mais cerne aqui os praticantes da magia do caos: a magia. Na chave de Salomão de Medras, Abaddon é o nome de Deus que Moisés invoca. Moisés, o santo Moisés, invoca para trazer as chuvas destrutivas. E pelo nome, Abaddon, que Moisés invocou e aspergiu o pó para o céu. E imediatamente caiu tão grande chuva sobre os homens, gado e rebanhos, que todos eles morreram. Moisés usou um demônio para matar todos que lhe perseguiam. Na magia e na alquimia, Abaddon é o Djinn, destruidor do Apocalipse. A sétima mansão que as fúrias possuem, que são poderes do mal, discórdias, guerras, devastações, cujo príncipe das revelações é chamado em grego Apollyon, em hebraico Abaddon, que está destruindo e desperdiçando a filosofia oculta. Livro 3, capítulo 18. Aí já é o Agripa, tá? O versículo bíblico citado por Agripa é o Apocalipse 9:11, ou seja, visão totalmente cristã. Claro, se não visse pelos cristãos em 1500, ele era morto. Como se fosse um blasfemo. Que diz, ou seja, toda a realidade foi corrompida por mandato, por decreto. Que diz, e eles têm sobre eles um rei, o um mensageiro do abismo. O nome é para ele em hebraico, Abaddon. E no grego tem um nome, Apollyon. Cornélio Agripa foi quem igualou Abaddon, Apollyon, e o posicionou como monarca na sombra inferior da esfera do planeta Vênus, que é a Sefirá de Netzach, da árvore cabalística. Como escrito em Apocalipse, Apollyon abre os portões de Apolon ao abismo,
e desencadeia na terra seus enxames de demônios gafanhotos, que depois torturam aqueles da humanidade que sem carregarem o selo de Deus na testa. Depois disso ele agarra, deve agarrar o próprio Satanás, prendê-lo e jogá-lo no poço sem fundo por 1.000 anos. Ou seja, aí o Agripa. Não, desculpa, Agripa não. O João falou que o Abaddon vai jogar o Satã no poço sem fundo por 1.000 anos. E agora tem outros autores mais recentes que declaram Abaddon, por mero desconhecimento de causa, colocam ele como aliado de Satã. Não tem nada que a ver, que ele é de Deus, ele é o destruidor de Deus. Se formos interpretar como um ser. Mas os mestres da lei de Jerusalém disseram que ele, Jesus, estava possuído por Beelzebul e que foi apenas por meio do governante dos demônios que expulsou demônios. Então ele o chamou, usando metáfora, perguntou-lhes: como Satanás pode expulsar Satanás? Isso quem diz não sou eu, é o Marcos 3, 22, 3, 23. Então, para quem vai praticar magia, tem a ciência de que a relação dele é com um elemento insetos, caso você vá praticar magia com Abaddon. Só que, para quem realmente pratica magia, eu sugiro que não trabalhe com demônios, mas a magia angelical, porque ele é um anjo. Ok? Um anjo da morte, mas é um anjo. No ocultismo e no esoterismo, Abaddon é relacionado às cores vermelho sangue, marrom e verde, inverno, mês de janeiro, sábado, intuição, sacrifício e desafio, rubi e espada. A quem pretende usar Abaddon Apolion como um demônio? Difícil, mas tem quem quer, né? Ele é o chefe dos demônios da sétima hierarquia, o rei dos gafanhotos ou gafanhotos demoníacos, descritos como tendo os corpos de cavalos de guerra alados, os rostos de humanos e as caudas curvas e venenosas dos escorpiões. Abaddon está no comando da sexta casa de Ginestan, governante demoníaco do abismo. Francis Barrett lista 9 graus de espíritos malignos no seu livro, The Magus. Nele, Abaddon é listado em conjunto com o sétimo grau, onde as fúrias vivem. Então, caso queira trabalhar com fúrias, tá aí. O Abaddon abre as portas para você. A sétima mansão que as fúrias possuem, que são os poderes do mal, discórdia, guerra e devastação, cujo nome em Apocalipse é chamado em grego Apolion, em hebraico Abaddon, isto é, destruindo e despedaçando, o mago, já fica claro que é mais uma capacidade inerente daquele local, Abaddon, do que um ser. Na chave de Salomão de Esther MacGregor Mather, Abaddon é o nome de Deus que Moisés invoca a trazer chuvas destrutivas. Nome de Deus, ok? Pelo nome Abaddon, que Moisés invocou, expediu o pó para o céu e imediatamente caiu tão grande chuva sobre os homens, gado e rebanhos, que todos morreram. A cor dele é escarlate e preto. O significado de destruição é o destruidor, como já repeti 1.000 vezes. Ele ajuda para colocar o temor de Deus aos homens. Então, se você precisa criar o temor de Deus, principalmente o pessoal que é evangelho, precisa de um anjo, o anjo que você pode usar está aí, Abaddon. Só que com as consequências, viu? Tudo tem um preço. Quando convocar Abaddon? Enquanto a tradução bíblica leva a alguma disputa, seja ele ou um anjo ou um local, uma coisa que muitos estudiosos concordam é que a autoridade de Abaddon não é ilimitada. Em Apocalipse 9:4 declara: eles foram ordenados a que não emitiam grama da terra, nada verde, nem árvore, mas somente aqueles que não tinham selo de Deus na testa. Então, o selo de Deus na testa é um símbolo pelo qual você pode comandar, ou pelo menos pode evitar ser uma vítima de Abaddon. Então, Abaddon é contrário, o ser Abaddon é contrário à visão cristã de um Deus que tudo ama e perdoa. Já mostra que Deus não é tão bonzinho assim. Além disso, essa passagem diz que Abaddon e sua equipe não tiveram poder de matá-los, mas apenas de torturá-los por 5 meses. Sua equipe, vejamos os gafanhotos. Ainda assim, a autoridade de Abaddon tortura ativamente a humanidade e é perturbadora. Apocalipse 9:6 fornece algumas dicas sobre o grau de tortura. Naqueles dias, os homens buscarão a morte, mas não o encontrarão. Eles desejam muito morrer, mas a morte foge deles. Então, como Abaddon mencionado no pergaminho do Mar Morto, quando você chamar Abaddon, você tem que pensar que você quer atormentar alguém, ou você quer amaldiçoar alguém,
ou você quer enviar alguém para o inferno. Só essa finalidade que são condizentes com Abaddon. Dificilmente você conseguirá êxito com outras atividades, que esse é o perfil dele. Essa destruição está vinculada ao nome dele. Então, para terminar aqui, quais resultados mágicos pode se esperar ao convocar Abaddon? Essa questão é muito polêmica, pois o aspecto sagrado de Abaddon não pode ser menosprezado pelas visões deturpadas dessa realidade, da sua real essência também deturpada. Por que que eu estou colocando isso? Porque na sua origem ele não é um ser único, mas o Sheol para onde vão todos os mortos. Então, mesmo que se colocasse Abaddon como um ser, e ele recebe todas as almas dos mortos, inclusive no Apocalipse, o próprio Jesus Cristo. Então, ao se questionar de que se ele foi um guardião dos mortos, ou se é um abismo da morte que recebeu Jesus Cristo, notem que a interpretar que de qualquer forma Jesus morreu pode corromper toda a divindade de Jesus Cristo perante os cristãos. Então, precisa ver o que você vai querer levar adiante. Principalmente aqueles que são mais fiéis ao combate da necromancia, conforme as regras hebraicas. Isso porque, se analisarmos a interpretação real dos fatos como um local, conforme os escritos hebreus, entre eles os escritos de Jó, essa postura desmistifica as traduções cristãs deturpadas da realidade de que Jesus ressuscitou. Nesse caso, Abaddon é a prova de que ele morreu. Agora, para você interpretar como que realmente Cristo reencarnou, ele tem que ter reencarnado de Abaddon, ou seja, ele tem que se reencarnar do local. Aí sim você pode dizer que Jesus Cristo renasceu. Ressuscitou, desculpa. Então, se você continuar a achar que Abaddon o levou, como um ser que levou Jesus Cristo, é incongruente você aceitar a reencarnação de Jesus, ressuscitar de Jesus. Ok? Então, outra questão que é muito importante analisarmos é que ele é um anjo abençoado por Deus e com poderes muito piores do que os demônios. Mas, ao mesmo tempo, ao analisarmos como um local entre dimensões, nota-se a inoperância até mesmo dos arcanjos para com esta regra de Deus. Ou seja, por Deus você está aqui para morrer. Ninguém vai viver para sempre. Então, se você vai para Abaddon após morrer, por Deus, nem os anjos podem interceder sobre isso. Então, podemos interpretar, então, o que que seria, então, teria reencarnado de Jesus Cristo, então. Para analisarmos a divindade sobre esse ser que chamamos Jesus Cristo, só seria plausível o renascimento dele diante da consciência dele que nasceu e seus valores inerentes. Se mantiverem, inclusive, sobre a estrutura espiritual já desencarnado, sobre a estrutura da concepção espiritual já desencarnado. Pois bem, caso não caiu, o filtro do Vaticano espalhado entre protestantes mascarando o fato de que Deus Todo-Poderoso não é tão bonzinho assim. Uma explicação mais crítica que deixa de lado essa dualidade de Deus bom ou Deus mau é a visão do povo do Oriente Médio que impactou na concepção islâmica. Na visão islâmica, cada pessoa, quando morre, passa 40 dias no que espíritas denominam como treinamento de suas fraquezas para que possam ou voltar para corrigir sua evolução no ciclo reencarnatório ou se divinize. Caso não consiga ou não queira, sua consciência cai no vazio sem respostas, onde habitam os anjos e demônios esquecidos da realidade deles eternamente. Mas não chega a ser o inferno, pois não é nem bem nem mal, mas é o vazio. Então, quando me fizerem perguntas sobre qual a utilidade desse demônio cristão, mas para os hebreus como Sheol, incluso para o judeu Jesus Cristo, entenda que esta é o que poderíamos chamar de plataforma pela qual você acessará todas as atividades da necromancia, ou ao que os espíritos chamam mundo dos mortos. Então, precisa analisar como que tua crença lida com esse paradigma, o mundo dos mortos. Na interpretação analfabeta dos cristãos, que deturpam as palavras até mesmo de Jesus, o judeu, um judeu, que acreditava no Sheol, por ser um ciclo natural humano, sem nem conseguiram colocá-lo entre demônios. Mas a única alternativa foi a incongruente definição deste como um abençoado por Deus, como o anjo da destruição. Isso para cristãos, exclusivamente, ok? De fato, não tem como escapar dessa energia, pois uma síndrome de quem nasce é um dia e morre,
como Jesus Cristo também morreu, partir para outro plano existencial é uma coisa natural. Assim como Jesus Cristo continua sua grande obra por lá, entre o mundo dos mortos, Nikola Tesla faz suas experiências também, segundo a Sônia Rinaldi, nos passa pela transcomunicação instrumental, só precisa ver como a tua linha de crenças aceita esse local, o mundo dos mortos, ou plano dos mortos. Desde já, eu já aviso aos cristãos mal educados, pela fonte, não que eles são mal educados por caráter pessoal, mas pela fonte desses, que a fonte de vocês, cristãos, é analfabeta, tá? Eu reitero, não é pela incapacidade de vocês, mas é porque vocês foram mal instruídos. Os espíritas também, eles já têm outra visão, que eles tentam nos orientar, os espíritas, fazem séculos, muito antes do cara que fez o Livro dos Médiuns. Não existe o bem ou o mal, pois é o ser humano que os cria. Pois de fato, mesmo, basta atuar com a necromancia como a essência do espiritismo e na necromancia cristã pela reverência dos santos humanos mortos também. Que é uma necromancia, a reverência aos santos. E são humanos mortos reverenciados por igreja. Ou qualquer outra atividade na tua linha de crença para trilhar tuas experiências no Abaddon. No Abaddon, não com Abaddon. Ou você está no Abaddon ou você não está no Abaddon. Não existem limites no que você pode alcançar com isso, ok? Eu sei que esse programa foi o mais longo de todos, mas Abaddon realmente é muito confuso, existem muitas interpretações diferentes. E eu não podia deixar de mencionar todas. São várias as formas que então eu precisava sempre orientar vocês sobre quais possibilidades que vocês podem ter nas suas práticas mágicas, ok? É isso aí. Esse foi o primeiro programa do ano. Espero poder melhorar. Dessa vez sobre os demônios que não estão na Goécia, mas apresentam-se no Grimarion Verum ou em outros livros sagrados também. Quer dizer, mais Grimarion Verum, ok? Ou nesse caso, esse não está. É isso aí. Muito obrigado. Desejo a todos uma ótima noite e um ótimo fim de semana. Ah! E não esqueça, no domingo às 20 horas, estarei ao vivo lá, das 20 às 20h30, caso ninguém queira falar nada, para conversar com vocês, ok? Muito obrigado, tenham todos uma ótima semana. É isso aí, abraço.